jovem! E aí, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal Modo Selim, o canal geek feito pra você e pra mim. Vamos falar de Nanatsu no Taizai? É isso aí mesmo, jovem. Vamos falar do novo filme de Nanatsu no Taizai, cara. Lançou no dia 2 de julho, mas foi só no Japão. Vários inscritos ficam me mandando mensagem, às vezes no WhatsApp, vários não. Porque tem pouca gente que realmente gosta de mim, que gosta do Alan, entendeu? Mas esse é assunto para outra coisa. Alguns inscritos que curtem Nanatsu no Taizai mandam mensagem pra mim no Instagram, no meu direct. Se você quiser, cara, meu Instagram tá aparecendo aqui. Eu acho que eu coloquei aqui, que às vezes eu posso estar esquecendo, mas o Instagram eu nunca esqueço de colocar nos meus vídeos. Se meu Instagram tá aqui, que é @canalmodoselim, ou pode pesquisar Modo Selim, você vai ver um cara de boné, de óculos, sou eu, né? Então, fico me perguntando quando que vai lançar esse novo filme de Nanatsu no Taizai, porque estão muito interessados. Então, eu já fiz um vídeo passado e eu falei, cara, que não tem uma data certa. E eu vou deduzir, lembrando, eu não sei de nada, cara. Eu sou apenas uma pessoa, eu sou que nem você. Então não vem falar, e cara, olha como tem gente ruim nesse mundo. Tem gente ruim até nos meus próprios vídeos, que ficam falando a mesma coisa todo vídeo. Todo vídeo ela vem pra me atacar. Todo vídeo ela vem pra me colocar pra baixo. Mas Deus tá acima de tudo, tá? Deus tá acima de tudo, Deus tá vendo o que você tá querendo fazer comigo e eu hoje em dia, Deus tá me renovando a cada dia. Mas é o seguinte, e essas pessoas, aí daqui a pouco pra ninguém falar, o Alan afirmou, se eu não afirmei nada, cara, eu tô apenas deduzindo. E na minha dedução, o novo filme de Nanatsu no Taizai, que se chama Os Prisioneiros, o novo filme de Nanatsu no Taizai, O Prisioneiro do Céu é o antigo, né? O segundo filme de Nanatsu no Taizai, que se chama Os Amaldiçoados pela Luz, que vai ter a participação da Divindade Suprema pela primeira vez na obra. Aí você me fala, ai, Alan, a Divindade Suprema apareceu. Apareceu numa cena de flashback, tá bom? Ela nunca teve uma participação direta. Nunca teve participação direta, teve apenas um flashback, tá legal? Então, ela não apareceu, e também vai aparecer o segundo Rei das Fadas, o Dália, e também vai aparecer Dabuzo, que é quem? É o artesão dos gigantes. Dabuzo, pra você que não conhece, foi ele que criou o Caixão da Escuridão Eterna, foi ele que criou o Tesouro Sagrado da Diane, ele criou várias armas lendárias do universo de Nanatsu no Taizai. E caso você tenha visto já as cenas do filme, né, que saiu em trailer, saiu algumas cenas vazadas, o Dabuzo, ele tem uma aparência bem de humano, então eu acho que o Dabuzo, ele é humano. Ele é humano com uma capacidade, uma magia além do normal. Ele deve ser um mago. Ele deve ser um mago tipo a Merlin, entendeu? A Merlin é humana, só que ela domina a magia. Ela domina a magia de uma forma que nenhum outro clã consegue dominar, então... Eu acho que o Dabuzo, ele é humano, mas ele também é um mago, igual a Merlin. É exatamente por isso que ele conseguiu criar os Tesouros Sagrados, conseguiu criar o Caixão da Escuridão... Conseguiu criar o Caixão da Escuridão Eterna. Então, eu acho que o Dabuzo, ele é humano. Então, Dabuzo, Rei Dália, que é o segundo Rei das Fadas, e Divindade Suprema serão os vilões. E qual é o foco dessa nova história? Entendeu? Como eu já falei no começo do vídeo, eu acho que deve lançar esse filme em novembro ou dezembro desse ano na Netflix de todo mundo, entendeu? Vai ser um lançamento mundial em todo mundo, ou novembro ou dezembro. Mas a Netflix pode lançar antes, assim como ela lançou antes a temporada de Nanatsu no Taizai, ela lançou muito em cima da hora, eu não achava que ia lançar, ela pode também lançar o filme antes. Ai meu Deus do céu, eu dei quando a tela vem pra cá, calma aí. Eu acho que a gravação não fica boa, né? Mas voltando ao assunto, o áudio não fica perfeito quando a tela vem muito pro lado, a tela tem que ficar. Mas é isso, voltando ao assunto, né, do vídeo, esse filme ele pode lançar antes de novembro e dezembro de 2021. Mas eu acho, na minha dedução, ou novembro ou dezembro desse ano. E como eu já falei, a história desse filme vai trazer esses três personagens que nunca foram apresentados, que já foram citados, mas nunca foram apresentados. Como eu já falei, Divindade Suprema apareceu em forma de flashback. Então você não vem no comentário, Divindade Suprema apareceu. Apareceu em forma de flashback, não apareceu em uma ação direta, nem no anime, nem no mangá.
Esse filme, diferente do primeiro filme, ele é um filme canônico, é um filme que é um roteiro todo do próprio criador, Nakaba Suzuki, e esse filme ele completa tanto o anime quanto o mangá. E é uma história inédita que não existe, então é uma história inédita, canônica, criada pelo próprio autor de Nanatsu no Taizai, porque na época que ele estava finalizando o mangá, né, que é o mangá, que é tipo uma HQ japonesa, por acaso, caso você não saiba, então esse filme vai completar Nanatsu no Taizai. Ele vai completar Nanatsu no Taizai de uma forma que nunca pôde completar, vai ter muita coisa boa. Vai ter o casamento do King com a Jiane, vai ter a invasão do casamento, porque o casamento deles vai ser meio que impedido. E o foco do filme, basicamente, é que não pode ter uma... Não pode ter, vamos dizer assim, aliança entre os clãs. Não pode ter aliança entre o clã dos gigantes e o clã das fadas. Não pode ter uma aliança entre o clã das deusas e o clã dos demônios. Não pode. Esse tipo de aliança é proibida. Isso que é o foco do filme. E é exatamente por isso que a guerra começa. Porque Meliodas e Elizabeth, eles querem ficar juntos, mas eles não podem. Porque o fruto dessa relação é um híbrido. E pelo que eu entendi, o híbrido, ele é um ser, vamos dizer assim, impróprio, impuro. Um ser que é até proibido. O híbrido de duas espécies diferentes, ele é proibido. Como, por exemplo, o filho do Meliodas com a Elizabeth, Tristan, é um híbrido de Deus com o demônio, né? Clã das deusas com o demônio. O híbrido do King, do filho do King com a Diane, é fada com o gigante. O híbrido do Ban é humano com fada. Então, são vários híbridos diferentes e eles são proibidos. Isso é o que eu entendi, porque eu entendi na sinopse no que foi falado em algumas cenas vazadas do trailer, valeu? Então esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se você é novo no canal, tá chegando agora, te convido a me seguir nas redes sociais. Eu tenho o Instagram, eu tenho o TikTok. É um pouco diferente o conteúdo do Instagram e do TikTok, mas você vai gostar, você vai se divertir. Caso você tenha senso de humor, se você não tiver senso de humor, você não vai se divertir. Tem também o Discord, cara, que quase ninguém entra. Tem Discord aqui, tá? Discord tá na descrição. Tem Telegram também, que eu vou voltar a usar o Telegram. Tem o Telegram. E tem também o WhatsApp, o nosso grupo do WhatsApp de Nanatsu no Taizai. Valeu? É esse todo o conteúdo. Tem no Facebook. Se você quiser sempre bater um papo comigo, pode me adicionar no Face que eu vou te aceitar. Me adicione e me segue, tá? Não só me adiciona, não. Me adicione e segue lá no Facebook. Então esse foi mais um vídeo. Eu vou pedir pra você ver o vídeo anterior. É só clicar nessa imagem aqui. Clica aqui pra ver. Tamo junto. Se inscreve no canal. Sabe por quê? Porque não custa nada. Nem um real. Até o próximo vídeo e tchau.